Bem-vinda e muito bem-vindo. Gente, casa, bora mais um vlog. Você já viu aí eu fazendo bolo de quê? De cenoura, né? Fui fazer um bolo de cenoura. Já tá pronto. Aí eu lavei o banheiro, limpei a cozinha, mas não gravei, não vloguei, porque meu celular tá o tempo todo com a memória cheia. Tem nada no celular, mas ele tá com a memória cheia. Então eu tô poupando memória pra quando realmente for necessário. Então, por isso que eu não mostrei. Estou mostrando ali o motivo do vídeo. Eu acho que eu já coloquei no título. Não sei. Eu recebi ontem esse produtinho aqui. É uma loção corporal. É um hidratante. Eu mostrei agora um pouquinho, né? Passei aqui no meu corpo. É da Caliandra. Pacotinho aqui, ó. Bem bonito. Pacote lindo. Muito cheiroso. Recebi ontem de uma amiga. É, essa marca é de uma amiga minha, que tem o nome dela é tão difícil que eu não vou nem me atentar a falar, mas eu vou aprender o nome dela. E essa empresa, né, essa loja, é dessa minha amiga, que tem um nome difícil, e da amiga dela, que é filha do nosso pastor. Eu acho que o nome dela é Leandra, eu acho que é o... É, eu acho que é ali, André, mas também não vou ter certeza. Então, vou aproveitar aqui o negocinho, limpei. Não brigue comigo, vou usar esse negocinho aqui pra usar esse creme no meu cabelo. Vou usar pela primeira vez. Tá limpo, eu limpei aqui na minha roupa, tá limpo. Não brigue comigo. E eu vou conversar só um pouquinho com você pra não gastar muita memória, né, do celular. Quando eu for usar no creme de novo, do corpo, eu lavo, tá? É porque eu não tinha outra coisa, eu vou usar esse aqui. Passei aqui nas minhas mãos. Eu não vou conversar muito agora, porque eu quero conversar junto com o Isaías, contar uma maravilhosa notícia pra você. Uma bênção grandiosa que o Senhor fez por nós, através de alguns amigos, né? Mas eu quero contar junto com o Isaías quando ele chegar. Ele não tá em casa agora, mas quando ele chegar, a gente vai sentar. Acho que só mais tarde, porque a gente tá esperando a visita do nosso pastor. Hoje eles vêm aqui em casa tomar um café com a gente. E por isso que eu fiz o bolo, pra gente tomar café. E quando eles saírem, depois que eles saírem, eu sento com o Isaías. Opa! Sento com o Isaías e a gente conta a notícia pra você, né? Uma bênção, uma grande bênção que aconteceu ontem, como eu falei no último vlog, né? Que iria acontecer uma grande bênção, que o Senhor tinha feito, assim, um grande milagre por nós. Cheiroso? Muito cheiroso! Aquele cheirinho doce? Doce, né, Luiz? Muito gostoso. Ele é fininho, tá? Ó, ele é fininho. Tô usando produto no cabelo, não é... Não tô usando esse. Esse aqui é do corpo. Tô usando esse aqui, ó. Foi o que a Josi me deu. Ele é tanto creme de hidratação quanto creme pra pentear. É do jeito que a gente gosta, né? Potão. Tô passando aqui no cabelo. Depois você vai me ver com o cabelo seco. Agora eu vou... É, Luiz, agora eu vou fazer o negócio lá no bolo, né? Botar o brigadeiro em cima. O que foi, meu filho? Entendi, não. Quando for mais tarde, eu volto nesse vlog pra gente conversar. Vim só aqui mesmo dar uma passadinha com você. Vou deixar de novo aqui o nome da loja, Caliandra. Vai lá, aqui, ó. O Instagram, o WhatsApp. É uma loja de produtos, é de cuidados, né? Autocuidados. É... Altos cuidados que transbordam. Elas têm espuma para banho, esfoliante para o corpo, aqueles aromas de passar na casa, aquele cheirinho. Elas também têm. Acho que eu vou botar algumas imagens aqui para ir passando. E elas estão com promoção agora no mês da mulher. Então cuida, tá bom? Depois eu volto. Cuida. Já deixou o joinha? Amiga, deixa o joinha. Já eu volto.
começando o vlog de compras do mês. Zaya está ali torcendo a blusa. Pegamos uma chuva, acho que meia hora de chuva, pra chegar aqui no Açaí. Vou te mostrar como é que eu tô. Ensopada, a roupa tá encharcada, seu. Ó, vou torcer aqui. Tá vendo? Todo molhado. É isso mesmo, né? A vida é assim. Depois o sol vem, né? Vamos entrar, vamos botar máscara. Pegamos. Tô toda molhada. A gente tá orando pra não gripar. A gente não veio na chuva. Começou, ó, voltou a chuva. Vai dar certo. Gente, não tá conseguindo gravar muito porque eu tô com muito frio, tô muito molhada. Então quando chegar em casa a gente grava. Tá muito, muito frio, muito frio. É uma luta, uma aventura. Mas vai dar certo. Hoje a aventura é na chuva. Porque não para não, viu? Tá aumentando, ó, o chão. O céu tá fechado de chuva. Eu vou levar essas duas aqui nos dois braços. E tem aqui dentro e lá no baú também. Aí você colocou. Chegamos, eu vou gravar outro vlog com as compras, porque nós estamos tudo molhado. Vamos tomar banho, vou fazer café, vamos limpar a geladeira. Então não vou gravar mais nesse vlog, porque eu tenho que fazer muita coisa agora. Não vou ajeitar as compras, tem que limpar. Mas eu volto no próximo vlog, compartilhando com você tudo que a gente comprou pra esse mês de março. Não esquece do joinha, que é muito importante pra gente. Amiga, deixa o joinha. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito pra fazer parte da família. E a gente se vê por aqui. Deus te abençoe, abençoe a tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Cuida.